Não. Bem maior. Temos como objetivo chegar à voz do rio que se encontra mais próximo. A partir de lá, teremos a jornada facilitada. Mantendo os olhos bem abertos. O que matou o Diogo Silvano? Mokelembembe. Bom dia, cavalheiros. Vós pareceis ligeiramente fatigados. O que sabeis acerca de tais criaturas? Se eu descubro que tivestes algo a ver com a morte do meu irmão, eu próprio vos esventrarei! Vão engolir todas as palavras.